Eu fiz uma reclamaçãozinha porque eu venho sempre na caixa e cada vez que eu venho eu espero bastante tempo. Hoje, por exemplo, eu esperei 45 minutos marcado no relógio. E, meu Deus do céu, 73 anos de idade, é difícil, né? Eu vejo falar tanto que a gente não pode ficar numa fila mais que 20 minutos, 25 minutos, sei lá. Então, eu acho que 45 minutos, eu não falo só por mim, falo por várias pessoas que também estavam lá, gente com criança no colo, pessoas de idade. Então, eu acho que não é justo. E a única coisa que eu acho que deveria ser feito é o seguinte, pôr duas pessoas para entregar a senha, porque entregando duas pessoas entregando a senha, você vai entrar lá dentro mais rápido. Se você estiver esperando lá sentada, nesse arzinho gostoso, tudo bem, mas agora você esperar lá no sol, não dá, né? Não tem condições. Não sei porque de uns tempos para cá está acontecendo isso daí. Uns tempos para cá acontece isso. Eu até falei para uma gerente mesmo, que se continuar assim, eu vou ser obrigada a mudar minha conta, porque não tem condições. Aí eu fui lá, tinha que fazer no caixa, fui lá com uma moça muito educada, e eu falei com ela, eu falei assim, ela falou assim, eu tenho certeza que não é você que resolve, você, né, não pode fazer nada.